Ô, doutor, como é que as coisas se passam aqui? Há 2 meses que estou à espera e todos passam à minha frente. Olha, isso não depende de mim. Quem me dera poder atender não, todos os casos... Não, doutor. Foi você que me cortou a minha perna. Você tem que ser responsável pelo que fez. Eu não saio daqui sem a minha prótese. Right, vida. Eu também tenho direito, não? Qu'est-ce qui se passe? Qu'est-ce qu'il veut? C'est rien. C'est juste un pauvre soldat. Sargento. Eu sou sargento. Não, soldado. Venha até comigo amanhã de manhã às 9 horas. Eu vou ver o que posso fazer, mas não prometo nada. Às 9. Às 9 horas. Vamos avançar. Tu ficas de guarda. Já é tão tarde, avô. Vou buscar água. Diz-te para fazeres isto, mas tu não me ajudas em nada. Amanhã começa a escola e tenho que fazer os deveres. Já te lembras disso na véspera? Num pedaço dos livros, as férias todas. Não saíste a teu pai? Este sim gostava de estudar. Thank you.
Cristão, o doutor Luís ainda não chegou? Ele hoje só vem à tarde. Porra! Porra! Então, Manu, as férias, tudo bem? Terezinha, assim que as aulas terminarem, vens logo para casa, está bem? Com esse tamanho ainda vens para a escola com o pai atrás. Menina mimada. Tens a inveja. Doutor! Doutor Luís! Venha comigo. Você é sargento? Sim, doutor. Esteve na guerra há muitos anos? Desde os 15 anos. Foram 20 anos ao todo. Uma vida. Obrigado. Vamos a isto? As enfermeiras depois vão ensinar-lhe os cuidados corretos para tratar da sua prótese. O mais importante é manter sempre muito hidratada a extremidade do couro, para não fazer ferida. Ao início vai sentir alguma comichão, mas é fundamental nunca coçar. À noite, tira a prótese para descansar o couro. Às vezes é preciso fazer alguns reajustes. Se calhar vai ter que cá voltar. Mas agora vamos. Vamos, experimente. Parece difícil no início. Mas vai habituar-se facilmente. Vai ter que aprender a andar outra vez. Como se fosse uma criança. Eu? Uma criança? Sim. Vai poder começar uma nova vida. Você é um homem válido. Vai ter que ter muita coragem para se conseguir integrar na sociedade. Adeus. E muita coragem. Sargento. Adeus, doutor. Devias ter o desafiado daquela vez. E agora? Onde estiveste o dia todo? Não te pedi para ires me ajudar no mercado? Desculpa, avô. Eu esqueci. Ah, esqueci. Não sei mais o que faço contigo.